É isso aí, Quintodelia 1163 ou 4, não sei. Esse cara voltou, esse é o melhor baixista aqui do mundo. Voltou, pelo menos é o recordista do número de baixos. Tem 10. É o mais psicopata comprador de baixo. Hayrtinho, vamos lá, valendo. Jimi Hendrix. Thank you.
improvisador. Dá uma pausa aí, Hayrtinho.